A primeira Liga Camponesa foi fundada em 1955 no município de Vitória de Santo Antão, Pernambuco. Era a reação do camponês contra a prática de um ou mais dias de trabalho gratuito, das ameaças de morte e dos castigos corporais. Nessa relação semifeudal, muitos trabalhadores foram assassinados. Outros desapareciam para sempre. E nem quando morria o trabalhador era enterrado de maneira digna. Na maioria dos casos, um único caixão servia a toda a comunidade. Le puso cerco a la muerte. Aquí se queda la clara, la entrañable transparencia de tu querida presencia, comandante Che Guevara. Esta é João Pessoa, a capital dos paraibanos no início dos anos 60. Por essa época, a cidade já revelava aires de metrópole. Isso ficava patente na diversidade cultural que era manifestada por sua gente. Pelo rádio, ouvia-se as notícias e os sucessos do momento. A televisão era ainda um divertimento acessível apenas a uma elite abastada.
Os clubes sociais eram outra fonte de divertimentos. O cinema estimulava o imaginário popular com atores como Errol Flynn, Burt Lancaster, Olivia de Havilland. Na música, cantores como Dalva de Oliveira reinavam absoluto. Tudo isso, porém, ruiu depois de 31 de março de 1964. O tempo bom com nebulosidade ao início passará instável. Era o fim do glamour e o início das trevas. Declaro empossado na presidência da República dos Estados Unidos do Brasil, Sua Excelência, o senhor Humberto de Alencar Castelo Branco. Defenderei e cumprirei com honra e lealdade a Constituição do Brasil. Caminharemos para a frente com a segurança de que o remédio para os malefícios da extrema esquerda não será o nascimento de uma direita reacionária. Meu procedimento será o de um chefe de Estado sem tergiversações. No processo para a eleição do brasileiro, a quem entregarei o cargo a 31 de janeiro de 1976. A captura, a prisão, a tortura, o sobrevivente. Thank you.
No primeiro dia do golpe, Assis Lemos já se encontrava no Recife, onde buscou abrigo na casa do amigo Osmar de Aquino. Na capital pernambucana, foi recebido de braços abertos por Osmar. Assis Lemos passava a ser alvo dos agentes do governo, o que levava preocupação aos amigos mais íntimos. Em poucos dias, o paradeiro de Assis foi descoberto e agentes da repressão dariam início ao calvário do preso. Assis passou pouco tempo no QG do Jardim 13 de Maio, no Recife. Dali ele foi transferido para a 2ª Companhia de Guardas. No dia 9 de abril, ele foi levado sob a alegação de que iria ser entregue aos Veloso Borges, na Paraíba. Era quase meia-noite do dia 9 de abril, quando Assis foi levado sob a alegação de que iria ser transferido para Itabaiana, na Paraíba. A viagem seguiu normal até um determinado trecho da saída de Recife para João Pessoa. O calvário de Assis Lemos começava aí, pois o coronel Ibiapina era a pura expressão do mal. Numa árvore foi montado o temido pau de arara. Em Assis seria aplicado o charuto cubano, que consistia em preencher o ânus da vítima com papel retorcido ao qual era ateado fogo. Mas a viagem de Assis não seria para Itabaiana. Essa noite de terror terminaria numa cela do 15RI em João Pessoa. Do dia 9 até o dia 12 de abril, Assis permaneceu incomunicável no 15RI. Daí, ele foi transferido para a ilha de Fernando de Noronha. Eram 5 horas da manhã quando Assis e mais Figueiredo Agra e Agassiz Almeida foram levados para a ilha, passando antes pelo Recife. Na nova prisão, estava lá o coronel Ibiapina. O militar obrigou Assis a permanecer em posição de sentido das 14 horas até o anoitecer. A ordem era para que Assis não saísse da posição, mesmo sob ataque de pernilongos. Assis deixou a ilha no dia 30 de abril.
Ele retornaria à 2ª Companhia de Guardas na capital pernambucana. Em 5 de maio, Assis deixou a 2ª Companhia de Guardas e foi levado para o quartel das Cinco Pontas, onde estava Gregório Bezerra. O general Justino Alves perguntou aos coronéis Ibiapina e Bandeira se me conhecia. Ibiapina respondeu que me conhecia, que eu tinha sido instrutor de educação física no Colégio Militar. Era um excelente instrutor, todo mundo gostava de mim, mas que agora ele tinha nojo de mim. Eu respondi para ele que também tinha nojo de todos os fascistas fantasiados com a farda do exército. Isso me valeu uma coçada de fuzil no estômago e um soco na cara e dois telefonemas por trás e nos ouvidos. Uma coçada de fuzil no estômago e um soco na cara e os telefonemas, eu caí. Eles me levantaram novamente e o Justino Alves Bata, então, me perguntou: e os depósitos de munição sob a tua responsabilidade, onde se acham? Eu respondi: que depósito de armamento e munição, general? Se eu tivesse armamento e munição sobre a minha responsabilidade, eu não estaria aqui sendo insultado pelos coronéis Ibiapina perante Vossa Excelência. Onde estavas então? Perguntou ele. Na rua, de armas na mão, com a massa oferecendo resistência ao golpe militar que acaba de ser dado a serviço do Interelim americano. Me levaram para o parque de moto mecanização do quarto exército, no bairro da Casa Forte. Ao chegar neste quartel, fui recebido a cano de ferro na cabeça pelo coronel Vilóquio, que me fez tombar no solo, todo ensanguentado. Depois, eu já estava bem machucado, me levantaram numa cadeira, o vilão que arrancou meus cabelos em cruz com alicate. Não satisfeito, puseram o aço de bateria assim no solo e me forçaram a colocar a sola dos pés. Dentro de uma fração de minuto, a sola dos pés tinha sido totalmente destruída. A dor que eu sofri era indescritível, não sei descrever, bem angustiosa. Não satisfeito, voltaram comigo novamente para a câmara de tortura, amarraram três cordas no meu pescoço, três cordas. Um me puxava para a direita, outro me puxava para a esquerda, outro me puxava para a retaguarda. No início ainda tive força de contrair a musculatura do pescoço, com medo de ser enforcado, porque eu não queria morrer, é claro. Então saíram me arrastando pelo pátio do quartel, na rua principal do bairro da Casa Forte, defronte do centro de preparação de oficiais da reserva. Ele parou aquele desílio macabro e concitou a oficialidade do CTOR, alunos e soldados, para me lixar. Paralisou o trânsito e concitava a massa a me lixar. A atitude da massa, civis que estava na rua, e a atitude da oficialidade do CTOR, dos alunos e dos soldados que estavam presentes, me encorajaram, porque não só não aderiram o consentimento do verdugo coronel Vilóquio, como eu senti pela fisionomia de alguns deles a revolta contra aquela atitude que manchava as tradições do Exército Nacional. O clamor público, inclusive de bispos da Igreja Católica, Dom José Távora, superioras de convento, de colégios de padre, elementos da burguesia e até oficiais generais reformados, com aquele espetáculo, procuraram o general Justino Alves Bato, comandante do quarto exército, para paralisar aquela demonstração tipicamente medieval.
O país inteiro estava mergulhado na escuridão. Cidadãos eram presos e torturados. A intenção não era apenas a aniquilação física, mas também psicológica. E a espada da injustiça cairia sobre o corpo e a alma de cada um dos fichados. Na Paraíba, os agentes da repressão preparavam mais um ato daquela tragédia. Enquanto Assis estava preso no Recife, em João Pessoa era preparada a cassação dele.